Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre esta palavra, o tempo. Então, a importância da vida é vivermos com o propósito de encontrarmos um significado em tudo o que fazemos. E para isso é importante que busquemos uma boa sintonia entre o tempo e a vida. É importante também nos dedicarmos de verdade naquilo que realmente nos enriquece, para que, ao fazermos uma retrospecção da nossa existência, tenhamos orgulho quando olharmos para trás e entendermos que as escolhas que fizemos no passado, independentes se foram certas ou erradas, nos trouxeram experiências e aprendizados e nos fizeram o que somos hoje. O ontem não volta nenhum segundo. Então, daqui para frente, não podemos desperdiçar o tempo. As experiências passadas ficaram como ensinamentos. Percebamos que o tempo e a vida são valiosos. Então, usemos o tempo e a vida ao nosso favor e façamos a vida valer a pena. Aproveitemos o tempo e a vida com sabedoria. São dois grandes presentes que muitas vezes são perdidos com coisas sem importância. Não percamos tempo com aquilo que não foram positivos e deixemos a vida fluir e aprendamos a deixar alguns problemas de lado e nos concentremos no que realmente faz sentido para a vida, para a felicidade que tanto desejamos. Todos nós estamos matriculados na escola da vida, onde o grande mestre é Jesus. Esqueçamos as mágoas do passado, vivamos o momento presente, construindo um futuro de paz e de alegria. Este é o verdadeiro objetivo da vida. Aproveitemos todos os momentos para crescermos e evoluirmos sempre, como centelha divina que somos. Jesus nos disse: sois luz. Resplandeça a sua luz. Que possamos refletir sobre isso, que possamos refletir também as grandes oportunidades de estarmos aqui para crescermos e evoluirmos como espíritos imortais que somos, rumo à perfeição. Gratidão a todos, até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus.